encerramos nesse momento mais uma reunião coordenada pelo ministro Moreira Franco, que trata da intervenção na área de segurança do Rio de Janeiro com apoio de projetos sociais, né, onde participam vários ministérios, inclusive o Ministério do Esporte. Esses trabalhos ocorrerão em duas vertentes. Uma, a vertente social, onde nós pretendemos disputar esses jovens com o crime organizado, programas de esporte, programas de melhora de renda, de qualificação profissional. E um outro, com a vertente do desenvolvimento econômico, através da geração de emprego e renda no turismo, com a concretização de um importante calendário de eventos na cidade. Na força-tarefa designada pelo presidente Michel Temer, que vai atuar no Rio de Janeiro, nós temos tanto a parte de segurança quanto a parte de desenvolvimento econômico e social, né? Articulando saúde, educação, esportes, né, com o ministro Pisciani. Estamos trabalhando para resgatar os jovens dos bolsões de risco maior, né, das regiões de maior risco, e também para reativar os serviços públicos que existiam nessas áreas e que foram desativados em função tanto da violência quanto das dificuldades econômicas do Estado. A atividade econômica mais importante é o turismo. Então temos um calendário, Rio de Janeiro a janeiro, ele pensa já também no ano que vem, mais uma série de atividades serão implementadas ao longo deste ano e uma intervenção na área social, cujo principal objetivo é resgatar o jovem da convivência com o tráfico.